macaco! Muito bem, vai, chama a macama! A macama! O mango a premissa! O Yalaban é paliwa! Gostou de frase? De engraçado! Quando eu tenho a fuíra! De roçaba! O Ruba nem qualquer lindo! Aqui é engraçado, é outro! Gup surulho! Gucu chumanda! Gutu buruxa! Gulhanda na suja, uma mentura! Gup chama! Ngikhona ngilala ngamalakhi umlabalaba ngidlala ngenyama ngisile ngizibethele.